take a smoke. Put your broken rip off wafers on. Doesn't matter if the sun goes down. We'll still be up, don't care about the place we found. We'll still be up, we're in this together. We both fall down, doesn't matter if the sun goes up. Cause we will still be high when the lights out. Tudo bem? Tudo legal? Então bora começar mais um vídeo no canal. E hoje quem tá comigo no Minecraft é o meu amigo Simon. Ah não, sou eu, ele não só tá aí, ó, de parede, papel de parede. Misericórdia, Zox, galera, tá aqui comigo hoje. E é o seguinte, Zox, hoje temos um mapa aqui super, mega, ultra. É, ultra não existe essa palavra, ultra. Mas é ultra divertido. E é o seguinte, esse mapa aqui é especial da Zox. Ah, por quê? Que é um mapa de balão. Ah, parece meu gordão. Esse mapa aqui é de balão, mentira, não é de balão não. Galera, a gente vai ganhar o poder aqui já já de flutuar. Mas antes da gente começar o minigame de hoje, amarelão, que é amarelão, já deixa o like com o dedão. E quem não faz parte da família mais bonita e amarela da internet, tem que se inscrever agora no canal e ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo, gente. Olha lá, se você está se inscrevendo, deixa o like. Se não deixou o like, deixa o like aí, porque senão só que eu soltar um pulo na sua mão, mentira. Credo. Eca. Vou começar aqui então. Já tá explicado mais ou menos, ali embaixo vocês podem ver que a gente só tem dois espacinhos aqui, tá vendo aqui, Zox? Dois espacinhos. Tô vendo. Então, dois espacinhos. E esses dois espacinhos, eles vão dar pra gente o poder de flutuar ou o poder de abaixar. E aí, qual que é? E aí a gente vai ter que ir passando por vários obstáculos. Aqui, ó, tem o level 1 e vai até o level... Até o level 4 só? Não, é, tem o level 6. Ah, não, tem 5, 6, né, galera? Nossa, velho, você não sabe contar, não? Eu não tinha visto ainda o Mocoronga, velho. Bora começar aqui. Eita, pega, já começou. Começou. Ih. Ai, meu Deus. Que maneiro, Zox, que maneiro. Mano, é muito da... Você tá vendo esse treco aí? Eu tô tentando, calma, vem comigo, calma, vem aqui, ó, passei. Tá demorando, aí. Calma que é difícil. Ai, é difícil mesmo, peraí. Será que dá pra mudar? Ai, sobe, sobe. Ai, eu queria que tivesse... Não pode encostar no vermelho, Zox! É óbvio, né, Azul? Eu não sabia. Ai, eu encostei também. É muito difícil. Nossa, mano, é difícil. Eu não sabia dessa parte. Eu vou cancelar esse mapa aqui, tô cancelando, galera. Aí vamos gravar uma coisa hoje. Eu acho que não tenho habilidade pra isso, não. Peraí, esse treco tá no... tá no 5 e no... Não, não é possível, velho. Deve ter como botar aqui no 1 e no 2. Que no 1 e no 2 eu me viro. Aí a textura fica meio bugada ali, mas pelo menos eu vou conseguir passar esse negócio aqui, que olha. Gente, mas não pode encostar no treco? Olha, eu tô na sua frente. Ó, passei. Ai, não, mano, pelo amor de... Oh, eu pensei que era fácil, Zox. Eu falei, não, vou gravar esse mapa aqui porque hoje vai ser fácil. Não vou passar raiva. Você quem não disse? Me falou que era tão difícil assim. Eu você não falei, assim, porque não, você acha Zox, que eu sabia? É um mapa muito fácil, entendeu? Muito legal. Então, mas eu também. Eu não tenho tanta habilidade. Assim. Meu Deus. É porque, tipo assim, geralmente, galera, eu testo o negócio aqui antes, entendeu? Pra ver se tá tudo certo. Ah lá, você me empurrou. Mas hoje. Não tá dando. Não tá dando. Meu Deus. Eu acho que são. Ai, meu Deus. Véi, esse level 1 a gente não vai conseguir, não imagina. Nossa, eu quase terminei! Caramba! Eu quase terminei, Zox. Ah, mano, de novo. Tem uma parte que... Ah, mas espera. Que Gente, a gente tá agarrado no level 1, misericórdia. Imagina o level 2, Azul. Ferrou. Ferrou Bahia. Aê. Ai, eu quase passei. Ai, meu Deus. Pera, não pode encostar também na parte de cima? Não, né, Azul? Não pode encostar nesse negócio azul, sei lá. Ai, mano, tá fazendo de novo a partezinha verde. Ó, Zox, agora eu vou passar esse treco aqui, hein. Azul, eu tô quase, hein. Ah, quase, mano, nada. Quase passei. Eu quase passo também. Você viu a parte verde dela também? Tem. Você viu? Eu vi. Ai, ai, ai. Tô conseguindo. Ai, mentira. Consegui. Ah, que beleza. Conseguiu? Consegui. Dá TP em mim. Não, pera, não abriu a parte ali. O quê? Vê se abriu pra você. Me dá TP aí. Vê se abriu aqui pra você. Pera aí. Calma aí. Arroba. Sol, Cris. Aí, oi. Tenta ver se tá aqui. Não abriu? Não. Não? Foi. Hã? Você tem certeza que você conseguiu? Sim, consegui, eu tô falando. Eu acho que você roubou, hein, Azul? Vem cá pra você ver, vamos lá de novo então. Oh. Ai, meu Deus. Eu acho que você roubou, cara. Eu não roubei, eu passei o negócio, tem o tapete verdinho. Do tapete verdinho a gente vai pro negócio. E eu tô bom nesse game aqui, hein, ó. Já cheguei aqui de novo, posso sentar? Pode sentar, não, pera. É, descer no negócio aqui? Desce aí. Então vamos lá, 2, 3 e... Aí, tá verdinho, pode vir agora, pode vir. Agora pode ir.
Rapaz, o level 1 foi muito fácil, o passo mais difícil. Para. Ah, porque agora só foi o level 1, né? A gente só tá aquecendo, arrasou. É, foi só pra aquecer. Agora o cara vai deve fazer o quê? Deixar hiper difícil. Agora oh, miséria, não me... Não, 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 não. Tem gente, oh, já tá difícil eu passar, Azul. Você não mexe comigo quando mexe com você. Tá bom, não, faz. Ó, faz. Quem chegar primeiro no final desse daqui vai me devolver um açaí pro outro na BGS, falo mesmo. Ah, não. Ai, não, que não. Beleza, cheguei. Desbloqueei os três. Vem, Zacos, desbloqueei. Ó, agora vamos fazer uma corrida então aqui agora a partir desses três aqui, ó. Vem cá, fica tá aqui. Tá bem, junto. 3, 2, 1 e já tá. Não, peraí, ó, peraí. Volta aqui, não vale não. É corrida. Não, mas era pra. Ah, otária! Não, volta. Não, volta. Agora é o que não quero. Eu não fiz não antes. Vale. Agora tá lascadinho da Silva, é sério. Tomara que você erre aí também. Ai, que beleza, passei. Pode dar TP, vai, pode dar TP, que agora a gente vai pra, pro level 3. Ó, 1, 2, 3. São quantos levels? Peraí, são quantos levels aqui? São. O quê? 20. São 10 levels? Ah, é. Por que você leu 100 aqui, Azul? Não, eu. Maneira nenhuma! Tchau, Zox, tô indo, tchau! Não, eu vou passar na sua frente. Ai, meu Deus. Fácil. É muito fácil. Ô, Zox, você jogava Flappy na época que lançou? Ah, eu jogava, cara. Eu era viciada. Mas na verdade, eu não jogava muito bem, não. Eu, como a galera sabe, eu fico meio brabo assim, sabe? Eu fico um pouco tanto quanto brabo. E aí eu passei de novo, mano! Para de ser vício! Muito... Eita, pera. Pula do. Ué. A gente fez o 4, foi pro 5. É, a gente tava no 4 já? Aham. Gente, mas eu tô muito bom nisso aqui. Então é tchau, Zox, pra você. Tchau. Agora é tchau aqui, eu tô na sua frente agora. Tchau e benção. Tô... Tchau e benção pra você, ó. Tchau e benção. Ah, você me empurrou, Razão, não vai. Tchau e benção. Mano, é sério, eu tô passando agora tudo. Esse aqui eu acho que eu vou te esperar. Vou deixar eu você. Acho que. Mano, deixa você Razão, eu acho, Razão. O quê? Que você roubou, Razão. Eu acho que você tava treinando aqui, Razão. Como que eu ia treinar um negócio aqui? Eu tava junto comigo aqui, ô marmota velha. Você tava treinando. Não tô. Você chamou pra gravar e tava treinando. Pra você ver que eu sou muito legal com você, eu vou deixar você pisar nesse daqui, ó. Ó, eu tô aqui te esperando. Não, não fica aí não. Fica ali. Aonde? Aqui? Pra você não pisar, senão vai dar errado. Ah, tá aí. Aí, pisei. Pode dar TP. Que abriu. Então, barra TP, Zoxi. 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 O que é isso? Escreveram meu nome errado. É Zoxi. Pequeno, Zoxi. Aí, beleza. Ó. Nossa, tô com o poder aqui. Agora level 6. A gente não tava no 4. Não, pera. Não, a gente tava no 5, gente, Razão. Gente, mas tá muito. Não, tá bom. Mas você vê que eu tô muito. Nossa, olha esse que é muito difícil. Caraca. Pera. Caramba, Razão. Nossa. Pô, que legal. Mano, que louco esse mapa. Eu nunca vi um mapinha desse assim no Minecraft. Nem eu. Primeira vez. Eu ganhei os poderes de flutuar, os óculos aqui já eram um balão mesmo, então tá tudo certo. Sim, que nossa, é muito legal ser você, sabia? Porque, tipo, você é um balão assim. Você vou passar, hein? Vai, bum, passa. Passei. Boa. Vou te dar TP. Vem em mim. Vem. Ó, desbloqueou agora aqui o level 7. A gente tá passando Azul, muito rápido isso. Estava tá passando... no 5, tava agora no 6, agora foi pro 7. Sabe contar? Nossa, ela sabe contar, galera! não vale. Não vale, vai. Oh, eu queria aproveitar que a gente tá aqui nesse lobbyzinho aqui. Eu queria pedir pra você que tá assistindo em casa comentar aqui embaixo qual game que vocês querem ver aqui no canal, beleza? Pode pedir aí Free Fire, Among Us, as coisas assim. Eu vou tentar trazer a galera de novo pra gente fazer vídeos com 4 facecam de novo, né, Zox? Sim. Vai ser da vamos hora, fazer da hora. Vários vídeos assim, que é muito legal. Isso aí, então comenta aqui embaixo o que vocês querem ver aqui no canal. Mas para de pedir um negócio de beijo aí, rapaz. Comenta outras coisas aí, que no canal tem outras coisas também, eu. Meu canal quer que vai, eu vire o canal pede, de vídeo. Pode pedir. Que, pode mano? Pedir. Também quero ver o próximo episódio desse vídeo. Então, o próximo do episódio vai ser casal. Mentira. Eca, que nojo. Eca, que nojo. Que sujo. Opa. Zox, volta aqui. Tô na sua frente. Volta aqui. Você não pode jogar melhor do que eu. É uma lei que eu acabei de inventar. Não. Eu jogo bem melhor que você, Azul. Pode falar. Coitada, passei. Não, eu usei a cenoura antes. Ah, eu sou brabo demais. Tchau. Tô lá no lobby, venha. Tá bom. Desbloqueou aqui agora o level 8. Mas espera aí. Eu já cliquei porque eu tô na sua frente. Aí, você caiu. Você é muito trapaceira. Você que é. Ó, obrigada, Razão, você tá me ajudando. Não, volta aqui. Caiu. Eu vou te esperar aqui, ó. Oi, Zaquis. Oi, Zaquis. Oi, Zaquis. Não bate em mim. Eu não vou
Nossa, esse aqui é tudo retinho, agora que eu reparei. Sim, é tudo retinho. Eu acho que esse é um pouco mais difícil. Já posso ver o final, hein? Já posso ver. Opa! Quase encostei. Opa! Quase encostei. Você tá pegando jeito, Razul. Nossa, eu dropei o treco que não podia... Cheguei no lobby, cheguei no lobby. Chegou? Ei, mas peraí, eu só tô com a setinha de baixo, Zox. Agora ferrou, Razul. Agora se você vai pra baixo, eu vou ganhar. Não, esse aí não precisa. Vai pra baixo, eu só vou ganhar. Tenta duplicar o seu pra mim, Eu não tenho, aqui agora no lobby eu não tenho. Hã? É só no final, só quando a gente chegar lá que a gente consegue pegar, né? Mas eu não tenho mais, como é que eu vou passar o treco do lobby? Ó, clica aí, aí quando a gente chegar lá, vai ter alguma nova. Ah, ligou, tá explicando. Sim, e agora você pode comer poeira. Por que você não explicou isso antes, hein? Eu tava tentando explicar, mas você é tão bobinho que não entende nada. Cadê aqui, Mokuranga, velho? Volta aqui. Eu tô na frente. Ai, não, cara. Toda hora eu erro, Razu. Tá nervosa? Tá nervosa? Só porque você tá jogando como pro player? Pro player? Pro player nada. Pro player do Flight Simulator? Isso é bad player. O nome nem é Flight Simulator, tô falando isso. Eu vou deixar pra galera aqui que... Nossa, eu vou morrer. Eu vou deixar o mapa na descrição pra quem quiser baixar também pra jogar no PC. E aí vocês baixem aí, beleza? O mapa é bem da hora, bem divertido pra gravar com um amigo assim, ó, entendeu? Pra jogar com um amiguinho e tal, e coisa, e tal. Aí, aí! Pra ganhar do Razul também. Pra fazer o quê? Ganhar de você, ué. Bota aqui, eu vou ganhar. Tô na sua frente. Ai, eu me poeira. Você conseguiu? Ih, eu tô no finalzinho. Sério? Nossa, esse aqui é grande, esse aqui é grande. Ai, pera, então eu vou conseguir, Nossa, eu dropei de novo o treco aqui no Drive Drupa. Razul, queria falar não, mas eu acabei de chegar no final. Ah, não, pera aí, eu pelo menos quero chegar naquela parte verde, pelo menos. Espera só um pouquinho, só pra me ver se era muito grande mesmo. Pera aí, eu vou conseguir. É questão, não, eu tenho que parar de... Tô quase dropando o treco. É questão de honra agora passar esse treco. Vai, eu quero ver você passar. Nossa, essa parte aqui é muito difícil, é rente ao... É rente ao chão. Ele é grandinho demais. Sim, eu tô vendo aqui. Caraca. Sabe o que eu acho? Que a gente tá dentro de uma nave espacial e a gente tá no espaço. É porque a nave espacial fica no espaço, né, Razul? Eu acho que você tá viajando um pouquinho. Oi? Eu acho que você só tá viajando um pouquinho, entendeu? Nossa, desbloqueamos 10 já, mas a gente tá muito bom nisso. Nossa, a gente é muito pro player nesse jogo. Tchau. Ah, não. Ah, tá bom, tchau. Nossa, Razul, isso aqui é muito... Você tá vendo isso? Meu Deus, agora o negócio é mais grande não, Zorks. Razul, ferrou. Mano, eu vou acabar encostando no negócio, não pode encostar. Ah, eu já entendi como que joga isso aqui. Isso aqui é mais fácil que os outros, você acredita? Sério? Por quê? Sério. Eu não vou te ensinar, mas você, tipo, vai pra baixo e anda reto. Que ele vai retinho e bate lá em cima na cabeça. Ah, é, eu tô fazendo isso também direto. Então, não tem como errar. Nossa, ela não sabia desse macete. Eu tô fazendo isso. Ele não tava usando o... Ei, pera, tem uma abertura aqui. Você viu que tem uma abertura ali? Nossa, Razul. Razul, passei. Não, pera aí. Eu também quero ver. Eu tô te esperando. Vou te esperar na minha humilde residência. Aqui pode pisar? Pode pisar, que da hora. Eu vou pisar, hein? 1, 2, 3 e... Vai. Mentira! Boa! Congratulations! Se empolgou então, demais aí já, hein, meu anjão? Razul, o último eu consegui antes de você, então quer dizer que eu ganhei na nossa corrida. Quer dizer que você tá me devendo açaí? Não. Obrigado por jogar o mapa. I hope you enjoy. O que significa isso, Zox, que eu esqueci? I hope. Eu estou muito feliz que você jogou, né? Eu acho que eu espero que você volte. I hope you enjoyed. Enjoy. Eu acho que é isso aí mesmo, então tá bom. Valeu, Simon. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que todos tenham gostado. Quem gostou, não esquece de avaliar com gostei, porque é muito importante. Deixem seu gostei, pelo amor de Deus, aí. Like, comenta aqui embaixo o próximo game que vocês querem ver aqui no canal, ok? Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e tchau! Tchau!